Meninas e meninos, vamos dando sequência aqui na blusinha, né? Finalizando, né? Estamos na etapa final, tá? Da nossa blusinha. Eu já, olha aqui. Lembra que eu falei que eu ia debruar, né? Olha. Tudo debruadinho, tá vendo, ó? Então eu fiz um viésinho com a própria viscose, né, ó? Certo? E debruei. Não deu pra gente forrar, mas a gente debrua, né? Olha aí. E agora, o que que eu tô fazendo aqui? Eu já passei a primeira costura pra fazer a barrinha lenço, ó. E agora, passei tanto no chiffon, quanto na viscose, ó. Agora é só refilar, tá? É só a gente agora tirar esse excesso e tomar muito cuidado para não cortar aqui, né, ó. Você vem com uma tesoura afiada, né? Tirando, ó. Não corta muito na beiradinha, viu? Corta muito na beiradinha porque, lembra que eu falei para vocês? Isso aqui pode escapar. Olha. Olha aqui aonde que eu tô cortando, ó. Tô deixando, ó. Esse tantinho aqui, tá bom? Esse tantinho aqui é suficiente. Não precisa cortar muito rente, não. Porque isso aqui desfia. Pensou? Você entrega a roupa pra sua cliente, aí o que acontece? Ela vai lavar, na primeira lavada desmancha toda a barra, né? E já aconteceu aqui comigo, tá? Por isso que eu falo pra vocês, não passa muito na beiradinha e também não corta muito na beiradinha. Porque você corre o risco de depois, né, estragar essa barra, viu, gente? Então eu vou aqui cortar tudo isso aqui. E a gente tem que ter calma, né? Devagar para não cortar a barra. Olha, vamos devagarinho, né? Para não ter que refazer depois essa barrinha, né? Se você cortar, aí você vai ter que refazer o pedaço que você cortar. E é uma chatice isso aqui. Então, a gente vai refilando aqui com cuidadinho, né? E depois, né? Vou fazer isso tanto aqui no chifão quanto no, na viscose, né? E passar a segunda costura da nossa barra lenço, tá bom? Prontinho, meninas. Blusa finalizada. Olha aqui que coisa mais deliciosa, né? Fresquinha, gente, ó. Barrinha toda feita, barrinha lenço, né? Ó, a etiqueta. Olha como tá bonito, né? Esse recorte aí, ó. Ficou bem assentadinho, né? Vamos ver por dentro? Olha a peça por dentro, toda debruada. Costa. Olha. Certinho? Olha aqui. Que graça que ficou essa blusa, gente. Ficou linda. Essa estampa é maravilhosa, né? Eu amei essa estampa. Vou colocar aqui no manequim para vocês verem. Essa blusa, gente, é tamanho 54, tá? É plus size. Minha cliente vai ficar lindona, maravilhosa com a sua blusinha. Esse manequim aqui, ele é 46, 48, então, né, ó, mas olha, dá pra gente ter uma noção, né? Olha que lindeza. Olha o vento bate, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. E é isso aí, né? Mais uma peça finalizada com sucesso. Tá vendo, ó? Ficou certinho aqui, decote. Agora aqui, lembra que eu falei? Então, eu vou levar para encapar os botõezinhos, vou colocar uns 5 botões aqui. E tá pronta a blusinha da nossa cliente. O ventilador tá batendo, ó, o vento. Então é isso, meninas. E tem mais essa aqui, eu acho que vocês viram que tava no manequim, né? Também é da mesma cliente.
este modelinho aqui. É uma viscose, né? Uma estampa bem gostosa também. Bem fresquinha. E ela quis de alcinha. Porque agora, né? Agora o verão vai. Aqui é muito quente. A gente precisa de roupa bem fresquinha, viu? Olha como que ela é. Ela é nadador nas costas, vendo? Vem? Ela tem esse. Tem uma camadinha aqui na frente, ó. Tá vendo? Um babadinho. Tamanho 54. Tá bom? Então é isso. Finalizando mais uma peça, tá? Espero que vocês tenham gostado e que tenha servido aí, né, para o aprendizado de muitas, tá? Tá fazendo sentido para vocês isto que eu tô passando, que eu tô, as dicas que eu tô dando? Comenta aí para mim, né, para que eu possa fazer mais e melhor, tá bom? Ter mais ideias, para estar tá colocando, né? Preciso saber se vocês estão gostando do conteúdo, né? Tá? Então vocês me dão um alôzinho aí, fala alguma coisa, se estão gostando, se não estão, se vocês querem alguma coisa, tá? Se eu tiver no meu alcance, com certeza eu vou fazer, tá bom? E assim eu vou me despedindo de vocês, né? Com mais esse trabalho. E até o próximo vídeo, tá? Um beijão, ó, para todas. Fiquem todas com Deus.